Vamos Então, mais categorias, mais premiações, pode botar Takeshi. Quero ver o got. Olha, lá. melhor suporte da comunidade. Essa é Opa. forte, hein? Fortnite, Legal. Diablo 4, League of Legends, Final Fantasy XIV, e Zone Zero. Cara, assim. É porque, né? Ah. Se fosse o, o, o correto sempre, o Fortnite ia os anos para sempre, até é. porque caso viu que o, o Fortnite show, vai lá, lançar TV. o GTA, GTA 6 anos GTA de 6? É. Os caras não no param. Zé, os caras não, é. não param, bicho. Não param. Mas vamos ver. VC2 é Games Awards de melhor suporte à comunidade. Fortnite, Fortnite. Okay. É. é um negócio é. que. Às vezes a lógica dá lógica mesmo. Vai fazer o quê, né? Não tem muito o muito é. que fazer. Os outros são. É sempre assim, né? Os outros são bons, né? Tipo, o Diablo 4 uhum. teve umas campanhas, campanhas, temporadas muito boas com a DLC também. O LOL é o LOL, sempre tem update toda hora, né? Uhum. Mas cara é difícil né porque o Fortnite é outro nível é outro eles fazem os negócios é muito, muito muito não, grandes e, muito olha colossais olha só como é justo esse prêmio para o Fortnite o Fortnite não lança só o melhor suporte para quem só joga o jogo hum. é verdade o suporte do Fortnite faz com que os jogadores ganhem dinheiro com plataformas isso, que eles lançam também tem isso. isso é do caralho cara isso tem que ser isso é notável né? é. E, eu, e eu digo mais quanto tempo o Fortnite já não esteve no auge claro que agora deu essa baixada muito tempo mas em relação ao suporte à comunidade cara é é. Acho que o GTA V, sem querer, conseguiu fazer a galera ganhar grana com é. o GTA V em relação à estrutura do jogo, com roleplay, com várias outras coisas. Só que o Fortnite lança plataformas que você cria o seu jogo uhum. dentro do jogo. Pois isso é fantástico, cara. Não só acho acho que... Que... Oh, Fala. Não. Eu ia só acrescentar que, assim, dentre esses jogos, eu acho que o Fortnite, nas, nas parcerias que ele faz, ele abrange uhum. um público que às vezes nem tá interessado no jogo, uhum. mas vai é. por conta de, sei lá, Sim. uma parceria com o com Snoop Dogg, uma parceria aí com o Marvel. E os outros jogos, é. eles são ali fechadinhos no nicho, que são muito bons. Eu sei Sim. que Final Fantasy XIV também tem um suporte é maravilhoso, a comunidade. Mas é que eu acho que, às vezes, quem tá de fora e vê a propaganda do jogo, às vezes, poxa, é. eu gosto disso aqui, eu vou lá no Fortnite é. ver pois qual é. Que é. é. E essas parcerias com as coisas do mundo são muito legais nos jogos uhum. que a gente gosta, né? Mas é difícil sempre você conseguir botar na lore do jogo e encaixar, né? O Fortnite não, foda-se. Ele bota tudo. Ele bota o Thanos é contra o Spider-Man. Ele bota é. o Batman contra o Thanos. Não. Sabe? Não é importa. É agora, só tudo cara, junto. No culto espaço de tempo. A gente teve o negócio do, do Eminem lá. Aí vai ter o negócio do Godzilla. Eles anunciaram o modo FPS. É. é. Pô, o Fortnite Malice que vai ter FPS o, no Fortnite. Cara, o, o FPS foi Lego, muito legal. O Lego né, GTA ver. aí, cara, é doideira, é. cara. Eles não mas, param, é uma coisa maluca. Mas o joguinho que eu gosto também fez um negócio legal recentemente, eu queria compartilhar pra vocês. Hum. O Run Showdown, Hunt Showdown uhum. adicionou o Post Malon no jogo. Olha, Olha legal. Que legal. Agora é uma skin jogável, você joga com o um Post Malon. Mano, e porque ele é uma fã coisa do jogo. Deixa eu falar uma coisa pra você. É, Para mim, esse jogo, de esse todos jogo. que você fala aqui, é todos? o melhor jogo que você joga. Não, Half-Life é melhor. Não. Pelo amor de Deus, cara. Eu tô tentando ajudar o cara. Oh, meu eu Deus do céu, eu cara. tô tentando ajudar Mas, o seu ó, sujeito. Falando em suporte da comunidade, ah, sabe quem que também inventar? dá suporte da ah. comunidade? Caralho, quase que... calma, calma. Cuidado, cara. <laughs> então, vai, lá, vai lá, vai lá, vai lá. O Flow Games, a gente tem o códigos pra galera que a gente falou. Boa. E aí agora, ó, seguinte, a gente vai ter mais códigos para todo mundo que a gente vai anunciar depois que é do Low Games Mas no agora, Games esses são códigos da nuvem que eles mandaram pra gente, pra gente mandar pra galera aqui durante o Flow Games Awards E como que vai funcionar? Você que é membro, entra no, no, no grupo dos membros que tá lotando, então corre e entra E a gente vai show, soltar ao longo dessa live vários códigos do Enigma do Medo, do jogo hum, do, do Cellbit é, código do Mullet Mad Jack, um bom, jogo incrível muito brasileiro bom. desse ano. O código do Silent Hill 2, que tá concorrendo, ao jogo do ano. E também Black Myth Wukong. Ah. Então, entra aí no grupo do Flow Games, vire membro e entra no grupo. E participe para pegar esses códigos rápido, porque sempre tem os ratos, eles pegam muito rápido, né? Você posta o código, já resgatou. Eu não muito nunca bom. entendo Exatamente. isso. Exatamente. Bom, vamos então pra mais uma categoria, vamos. vai! Bora! Melhor jogo de família. Ah, ah esse. Super é... Mario Party Jamboré. Da Jamboré. Briga. Astrobot. Astrobot. The Pluck Squire. Lego Horizon Adventures e Princess Peach Showtime. Showtime. Antes de revelar esse, eu acho que é essa outra categoria que tá fácil, né? Não, tá fácil por quê? Pela... Porque é... é o raciocínio da Thaís. Vamos ver se a gente aqui. Vai ser canalha e fazer ah, algo meu. que não tenha sentido. Uh -huh. Por quê? Porque se o Astrogoth tá concorrendo a jogo do ano e nenhum desses outros está, o yes, Astrogoth deveria ganhar nessa yes. categoria, correto? Porém, porém. Ah. Porém, o né? Não, é, exatamente, <laughs> Porém, o Jean Boré, ele cresceu muito nos nossos não corações de gente aí. Inclusive, subiu roubado roubado, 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 roubado. Metade do jogo já tinha quatro não, estrelas, não, acabei com ele, não, com roubado, o Igor Gian, foi, ó. O cara, o cara pegou uma estrela e a outra nasceu na frente dele. E aí ele pegou essa e nasceu outra na frente dele. Mas aí isso, como mas faz? Ô Fer, se você joga Mario Party, eu sei que você joga, porque você fica treinando escondido, Iiii... você sabe muito bem. É, é. Iiii... Gente, você... Iiii... qualquer é vencedor pegar uma estrela. E em seguida pegar outra não é fácil. Você tem que ter 40 moedas. E tem, eu tinha. Tem. Porque eu, eu ganhava eu os minigame Entendeu? Eu sei. Vamos lá, quem é o vencedor? Mas eu tava com input lag. <laughs> Chupa, Mika! Mas é, o é gravado, Mika! Ele vai disfarçar agora, Mika. Olha é lá. Ó. É engraçado que só essa discussão, é. discussão é. mostra o quanto ele une a família, esse jogo, né? Sim. Une é, não sim. Sei, ele se une, une muito, né? não. Une não soube ainda aquele gameplay sim. que a gente fez aqui ao vivo. Não, mas é que tá. O Arthur Borda não é um jogo família. É um jogo single player, pô. É verdade. é verdade. Mario Party você já pode é jogar com Eu tenho que tem concordar também, né? que é. um jogo família aqui, o Mario Party, é muito mais que Astrobot. É porque o Astrobot não tem nem aquele multiplayer do Mario Odyssey, é sabe? É, é, não. não tem nada. Não, é, aqui, aqui é, é um, um jogo total, não né? é? um jogo verdadeiramente pra, pra oh, você foi jogar junto. Não, tá aqui Pô, oh, eu vou pegar um negocinho aí também. É. Opa! Você é oh.